gente, olha só a informação aqui de que a Meixa Piama passou o Dia dos Namorados sozinha, mas não foi por falta de opção, não. Foi porque o marido foi trabalhar, mas como ela não tava aqui ontem, faz uma homenagem, diga pro maridão, aqui no meu microfone, diga aqui o que você acha do maridão. Eu acho ele maravilhoso. O que ele é pra sua vida? Ele é uma pessoa muito importante na minha vida, eu quero dizer, pro Richardson. Lá da 27ª SICOM, que ele é o melhor homem do mundo, que eu amo demais e que eu quero passar o resto da minha vida ao lado dele. E da nossa família. Agora, tem uma informação de que ano passado você foi lá no Santo Casamenteiro. Ah, foi, eu comi aí o pão. A Patrícia fez a matéria, trouxe o pão aqui pra redação e só as pessoas solteiras que estavam na época comeram esse pão. E eu comi um pedacinho do pão e aí eu E consegui... esse ano tá... casada. Aê! A mãe de multidões arrumou o marido, minha gente. Ô, glória! Meu Deus! É forte, Jesus. Meu Jesus é bom. O pão gostoso que essa mulher saboreou, hein? Um homem foragido da polícia foi preso ontem em Parintins, suspeito de estuprar a neta desde 2016. Quem vai contar esse fato aí é o Tadeu de Souza, diretamente da ilha Tupinambarana. Bom dia, Luiz. Bom dia a você em casa. Bom dia, parintinenses que estão aguardando as informações aqui da terceira Delegacia Interativa de Polícia. Luiz, um caso que chocou Parintins. Um homem que a gente não pode dizer que é avô, porque avô não comete crime dessa natureza. Um homem que estuprava a própria neta. O caso começou em 2016, mas este vagabundo já está aqui. E hoje à tarde ele vai baixar para a unidade prisional de Parintins. A reportagem está aí na tela, vamos conferir. O fato aconteceu em fevereiro de 2016 na casa do suspeito. Na época, a vítima tinha 7 anos de idade. O avô foi denunciado pela mãe da garota, que é sua filha. Ele chegou a ser preso temporariamente. Enquanto a polícia pedia a sua preventiva, ele fugiu para Manaus, onde ficou esse tempo todo escondido num dos bairros da Zona Leste da capital. No início do mês, retornou a Parintins, onde foi reconhecido, denunciado e preso numa residência no bairro da Francesa, na Zona Leste da cidade. A menina, que hoje tem 11 anos de idade, contou à delegada Alessandra Trigueiro que o avô agia com sadismo, abusando da mesma até com espeto de churrasco. Hoje, o suspeito está com 49 anos de idade, segundo a Polícia Civil. Tivemos essa semana tivemos a informação que ele estaria na cidade de volta. Nós fizemos outra investigação, conseguimos fotografar o acusado. Fomos aos nossos bancos de dados aqui das fotos, confirmando que era ele mesmo. E de posse dessas informações foi montada uma estratégia para prendê-lo. Na manhã de hoje nós saímos daqui, a equipe Rio saiu daqui com o intuito de prendê-lo e graças a Deus tivemos êxito na busca, sem qualquer efeito colateral. Ele se entregou, não reagiu, não ofereceu nenhuma resistência. Foi conduzido aqui para a delegacia, o juiz já foi comunicado a prisão dele, agora vai passar por exame de corpo de delito e vai para o presídio. Ele estava escondido aí em Manaus, achou que já tinha passado, achou que todo mundo já tinha esquecido dele, se deu mal. A equipe da Polícia Civil o prendeu na manhã de ontem, ele está aqui e hoje ele vai baixar para a unidade prisional de Parintins. Volto com você aí no estúdio, Luiz. A gente percebe que é uma notícia revoltante, que até o Tadeu de Souza, ao comentar sobre essa matéria, sobre essa reportagem, a gente percebe a revolta, né? A revolta. Tadeu de Souza perdeu as estribeiras, chamou o camarada até de vagabundo, porque é um fato, sim, né? Em que muitas das vezes é abafado. Agora vai me dizer que Tadeu de Souza tá errado? Jamais, meu amigo. Jamais. Tá certo. O camarada é um vagabundo mesmo, é um safado. E olha só, vou te dar um aviso. Já tem um novo destino pro espeto que você começava a utilizar para abusar sua neta. Há um novo destino para ele. Não sei aonde vai ser. Entendeu? E agora eu fico perguntando para você que tá em casa. A moça, a mocinha que ele abusava, era a neta. Era a neta desse camarada. Infelizmente, eu não posso mostrar o rosto desse safado para não entregar aí quem é a neta que era abusado por ele, né? Mas você vê a situação. Ele achou, pensou não sei onde, mas passou pela cabeça dele em algum momento que todo mundo tinha esquecido que ele ia voltar para o interior e aí ia ser, né, recebido. Ah, papai, a gente perdoa e tal. Não.
É isso mesmo que tem que acontecer. Não há perdão sem antes o camarada pagar por tudo que ele fez. Há uma situação aqui na Terra, meu amigo. Tudo que você planta, você vai colher. Entendeu? Você vai colher. Não importa o que você fez, mas há consequências sim. E agora, você vai ter essas consequências. Serão graves sim. Serão graves sim. E agora eu pergunto para você que está em casa. Camarada, avô abusava a neta utilizando diversos instrumentos e objetos para estuprar a criança, que na época tinha 7 anos de idade. Pelo amor de Deus! Aí eu pergunto para você, porque é revoltante, gente. Eu, simplesmente, eu não gosto de tocar nesse tipo de assunto, porque para mim é uma coisa que eu começo a demonstrar a minha opinião sobre esse fato. Porque é uma coisa revoltante, onde já se viu um idoso estuprar a própria neta. E eu não falo só de avô, não. Nenhum tipo de abuso, nenhum tipo de estupro, eu gosto de comentar nenhum. Agora imagina, a criança com 7 anos de idade, ainda não tem nem o corpo formado, ainda não tem nem a mente formada. Como que vai crescer essa criança agora? Vai lembrar de tudo que aconteceu, mesmo que tenha um acompanhamento psicológico, a criança fica marcada. É difícil de confiar em qualquer outra pessoa. Aí eu peço a sua opinião de casa, você que está em casa neste momento, talvez esteja com seu neto, talvez esteja com seu filho, né? E nesse momento está abraçando, né, o seu familiar justamente por conta dessa situação. Aí eu pergunto para você, o que que você acha? Tem ou não tem que pagar por isso? Tem ou que não tem que sofrer as consequências? Ou você acha que ele tem que ser solto e a família perdoar? Porque a neta dele, né, a neta dele aí sofreu as consequências a vida inteira aí. Desde os 7 anos sendo abusada pelo próprio avô. O camarada usava objetos. Segundo informações de Tadeu de Souza, até um espeto o camarada colocou dentro da criança. Para você ver o nível de doença que esse camarada tem, né? A gravidade da doença que esse camarada tem, né? Que situação. E agora eu fico pensando, eu não sei, né, talvez era a filha, né? A filha dele, que era a mãe dessa criança, né? Imagina só a situação. Será que ele não abusava da mãe também? Ah, Luiz, tu tá acusando, eu tô supondo aqui, eu tô perguntando. Será que ele não fazia isso com a mãe da criança também? É um trabalho que a polícia de Parintins, né, com a doutora Trigueiro, vai continuar as investigações e o camarada está agora à disposição da justiça. Eu espero que a justiça não falhe, né, não venha falhar com essa situação, mas coloque esse camarada para o resto da vida atrás das grades, porque um presente lhe aguarda. A polícia realiza revista em presídios de Coari e encontra dinheiro e aparelhos eletrônicos e até outros objetos, para você ver a situação. Quem vai contar é a Meixa Piama, mãe de multidões, que fez ainda agora uma homenagem para o seu marido, na tela do Namira. Os policiais do 5º Batalhão da Polícia Militar do município de Coari fizeram um trabalho de revista dentro das celas da unidade prisional do município por volta de 8 horas da manhã. Eles encontraram durante essa revista celulares, carregadores, dinheiro e várias porções de entorpecentes. Essa revista foi feita depois que o diretor da unidade prisional recebeu uma denúncia anônima que informava que os detentos que estavam dentro das celas estariam se comunicando através de celulares. E possivelmente podia estar realmente, porque foram encontrados vários celulares durante essa revista. Todo o material que foi encontrado dentro das celas dos presos foram encaminhados para a delegacia do município de Coari. Eu volto com você aí no estúdio. Eu fico pensando nessa administração penitenciária, né? Eu não sei qual é a empresa que administra o presídio de Coari, mas meu amigo, toda vez que tem revista em presídios de Coari, encontram tudo isso. Dinheiro, olha, tem até dinheiro, eu não sei qual é esse dinheiro. Qual é esse dinheiro aqui, minha diretora? É dólar, é? Olha, até dólar aqui, né? Acho que tem até moeda aqui, sei lá, peruana, colombiana. Meu Deus do céu, olha só de carregador, olha de celular. Tem gente que trabalha e não tem celular. Tem gente que trabalha e perdeu o celular porque foi roubado por bandido.
e o bandido dentro do presídio com vários tipos de celulares. Eu não vou nem comentar a droga, porque isso daqui é o mais comum. Eu não sei como é que entra em presídio aqui do Amazonas ainda droga, celular e qualquer tipo de objeto. Como que ainda acontece esse tipo de coisa aqui no Amazonas? Qual é a empresa que administra o presídio de Coari? Faz o seguinte, troca a empresa ou tira a empresa e passa para a mão do Estado, porque não dá, minha gente. Não dá. Gente morrendo aqui fora porque traficante está mandando dentro do presídio matar. Gente sendo assaltada aqui fora, sofrendo arrastões, porque bandido dentro da cadeia manda assaltar, manda matar. Até quando? Até quando isso vai acontecer aqui no Amazonas? Até quando isso daqui vai acontecer em Manaus e no interior? Minha gente, é simples. Se está percebendo que o sistema está falhando, que a administração está falhando, troca a administração. Não tem dinheiro para pagar boi? Não tem dinheiro para pagar tudo que tem aqui de festival? Faz o seguinte, pega esse dinheiro, avisa que não vai ter esse tipo de festival esse ano e investe na segurança. Porque senão continua morrendo pai e família, continua morrendo estudante, continua sendo a população envergonhada, transporte público, é assalto, é tudo que acontece de desgraça. A população sofre consequência. Porque em condomínio não chega, meu amigo. Em condomínio ninguém é assaltado, não. Agora na rua, altas horas da noite, a pessoa precisando ir e vir, isso acontece. Então não dá mais, minha gente, não dá mais. Não dá mais para a população passar por tanto trauma, passar por tanta vergonha. Tanta vergonha. Todo presídio que sofre revista no interior do Amazonas encontra esse tipo de situação. É essa situação. Isso daqui se chama vergonha. Isso daqui não era para acontecer. Isso aqui se chama vergonha. Vamos para a próxima notícia. E um corpo foi encontrado no bairro Colônia Oliveira Machado nessa manhã de quinta-feira. Quem vai contar essa história é a Meisha Piama na tela do Namira. O corpo desse homem, identificado apenas como Josias, de 20 anos, foi encontrado boiando aqui neste igarapé, na rua 13 de Maio, no bairro Colônia Oliveira Machado, na zona sul de Manaus. Era por volta de 7 horas da manhã, quando os moradores encontraram o corpo do Josias boiando. Segundo informações de algumas pessoas aqui dessa área, o Josias estava cheirando loló ontem por volta de 6 horas da tarde. Quando ele estava bastante alucinado, ele se pendurou ali naquele poste de iluminação pública, tirou a roupa e entrou, se jogou dentro do igarapé. Ele teria atravessado o igarapé para esse lado, onde ele sentou alguns minutos depois e em seguida tentou retornar novamente para o outro lado. Foi quando o corpo dele acabou desaparecendo e ele morreu afogado. O Josias está com um baque na cabeça, uma perfuração que, segundo informações, não foi dessa queda e sim de uma suposta briga que ele teve horas antes de se jogar aqui dentro do igarapé. Ele teria levado uma paulada na cabeça de algumas pessoas ali da feira da Panaí durante essa briga. O Instituto Médico Legal acabou de chegar aqui no local para fazer a remoção desse corpo. O corpo do Josias, de 20 anos, será encaminhado para o IML para passar por exames para realmente saber as causas da morte. O padrasto do Josias e mais o irmão estão aqui no local e não quiseram falar com a nossa equipe de reportagem. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado aí, Meisha Piama. Olha só, gente, eu vou falar uma coisa séria. É necessário fazer um trabalho para ressocializar esse tipo de pessoa. Não adianta prender bandido, não adianta prender gente que é envolvida com tráfico, se não prende pessoas que são dependentes de outro tipo de droga. Não adianta. Nessa área da Panaí, existe um monte de pessoas que cheiram loló, né, que fumam uma pedra de crack, né, que faz uso da droga. E são várias pessoas. São várias pessoas que ficam naquela área da Feira da Panaí. Então é necessário fazer um trabalho, né? Há um tempo atrás eu fui fazer uma matéria de uma mulher que tinha morrido, que era usuária de droga. Conversei com a família não preferiu não ser filmada, mas eu conversei nos bastidores com a família. E a família disse que há 2 semanas ela tinha saído de casa porque não aguentava mais. Diversas vezes eles pegavam a mulher, traziam para dentro de casa, mas a mulher não se aguentava.
né? E eles não tinham dinheiro para levar para uma clínica, né? Para uma clínica de reabilitação. Então, isso se chama políticas públicas. É pensar no outro, é pensar no cidadão, é pensar na pessoa que sofre com isso. Não simplesmente tapar a janela quando passa por as pessoas como essa, por pessoas como essa, na rua, e fingir que nada está acontecendo. Porque aqui no Amazonas tem um monte de gente fingindo que nada está acontecendo. Aqui em Manaus e no interior tem um monte de gente fingindo que nada está acontecendo. Tem um monte de gente tapando a janela para não olhar lá fora quem precisa de ajuda. Né? Para evitar mortes como essas, é simples. Retira da rua e faz um trabalho para recuperar essa pessoa. Né? Porque na hora de eleger, na hora de votar, na hora ali, né, que acontece todo o programa, o camarada finge que vai mudar o mundo. Né? E até o voto de pessoas com essa deficiência, né, com essa situação, faz a diferença. Mas depois, vaza. É isso que acontece. É isso que acontece, né? Infelizmente. Olha só, vou tomar uma água, tentar me acalmar. Daqui a pouco eu volto, não sai daí não.